Batalha Sobrenatural. Olha aí, pessoal, na estrada. Olha o tamanho. Deixa essa câmera focar aqui. Opa, ah, tá, o cachorro latiu lá em cima. Cara, não é legal. Jararaca, tá, pessoal? Dá uma olhadinha aqui ao redor aqui, porque se tiver o casal ou algo do tipo, eu não quero ser atacado por um animal desse. Cara, a peçonha dela é complicada, hein? Peraí que meu zoom tá dando uma travada aqui, tá, pessoal? Agora sim. Aproximar um pouco mais aqui, mas não é legal, certo? Deixa eu ver como é que fica com a câmera aqui no chão. Ela já me viu, ela tá me vendo. Deixa eu ver como é que fica com a câmera aqui no chão. Assim não treme e eu consigo pôr um zoom legal pra vocês. Tô com o zoom da câmera aqui, tá, pessoal? Mas eu tô em questão de uns 70... De um metro, 70 centímetros aqui próximo a ela. Ok? Cara, é um animal extremamente bravo, certo? Olha isso, pessoal. É um animal extremamente bravo. Olha isso, ó. Certo? E que não dá pra ficar vacilando, não. O que acontece é o seguinte, pessoal. É uma estrada onde passa carros, correto? Então algo aconteceu aqui, certo? Pra ser sincero, não é uma cobra tão grande, ok? Ela deve ter mais ou menos o quê? Talvez esticando assim, um metro e vinte, sei lá. Muito parecida com a cascavel, certo? A Dark Side tá ali, ó. Eu acredito que ela não vai conseguir me dar um bote aqui.
e nem tem velocidade para me atacar. Cara, mas você é louco. Não é legal, certo? Vou pôr novamente a câmera aqui e tentar aproximar um pouco mais, porque eu acredito que ela não consiga me dar um bote. Cara, eu tô uns 30 centímetros dela. Não é legal ficar brincando com esse animal, correto? Bom, é isso. Continuar pro destino aqui, por isso que eu falo sempre pra vocês, pessoal. Olha a cor da cobra, correto? Você imagina no mato, certo? No mato, isso fica camuflado. Se pisar, ela abocanha. E aí já era, certo? Quando ela se dobra assim, ó, é porque ela pode dar um bote. O que acontece aqui é o seguinte, pessoal. Acredito que ela esteja machucada, certo? Opa! Ah, é isso. Deixa pra lá, deixa quieto isso aí. E partiu pro destino aqui. É isso aí, pessoal. O que eu quero mostrar pra vocês. Sempre eu falo, as pessoas reclamam. Cara, se reclama muito de animais peçonhentos. Aqui tem bastante, certo? E não é legal. Ok? É isso, partiu pro lugar. Fala pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Pessoal, espero que vocês tenham curtido o vídeo durante o dia, tá? Já estamos no período aqui da noite, certo? Eu vou estar filmando aqui, são várias casas aqui nesse local, onde é a vila, certo? Eu vou estar passando rápido por cada uma delas e espero ter uma comunicação, certo? Com algo aqui no local. Certo, pessoal? É isso aí, vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Olha, eu vou ser bem sincero pra vocês, pessoal. Por mais que eu já passei coisas nessa casa, nessa aqui, na outra que tá lá embaixo. Porque lá embaixo é complicado, hein? Você tá louco? Ali as manifestações foram muito fortes, tá? Mas é isso. Eu peço licença aqui do local. Como vocês viram na estrada aí. Não é legal, não é legal. Lugares assim, ó, cheio de folhas e é aberto. Opa! Cara, eu acho que isso aqui é um gato, tenho certeza. Certo? Mas da mesma forma, ó, é um gato. Certo? Mas da mesma forma que esse gato tá aqui, ó, escondido, e eu entrei aqui sem vê-lo, poderia ter sido uma cobra, certo? Isso não é legal. Bom, deixa esse animalzinho quieto aí, certo? Cara, eu tava editando o vídeo durante o dia aqui, pessoal. E eu passei a câmera aqui assim, falando aqui do local, certo? Das aparições que tiveram aqui. Cara, e aparenta ser o número 71 ali, né? O local tá lacrado, certo? Como eu falei pra vocês durante o dia, tá muito complicado, ó, telhado arriscado a cair, coisas que já estão vindo abaixo aqui, ó, certo? Não é legal, ok?
É obscuro aqui o lugar, não é? Você é louco, olha essas árvores aí, cara. Opa, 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 olha isso, olha isso, olha isso, olha isso. Olha isso, cara, olha isso. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Olha isso, e olha a corrente mexendo. Cara, impressionante. Opa, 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 opa. Opa, opa, escuta, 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 escuta. Cara, você é louco? Cara, vocês escutaram aqui no telhado, pessoal? Minha nossa. Eu sei que voz estáis aqui. Escuta isso. Eu sei que voz estáis aqui. Entre em comunicação comigo, eu peço. A isso. Se comunique comigo nesse momento. Olha o aparelho. O aparelho. Opa, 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 opa! Cara, que sentimento! Cara, que sentimento aqui no lugar, pessoal! E olha essa porta, cara! Opa, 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 opa. Cara, que estranho. Olha isso, olha isso, cara. Dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, olha isso, cara. Impressionante, cara. Opa. Opa. Cara, eu vi algo aqui, ó. Eu vi algo aqui, pessoal. Passou aqui ao lado, ó. Cara, passou algo aqui, vocês não têm noção. Eu vou estar descendo mais rápido aqui, pessoal. Cara, foi de arrepiar ali, pessoal. Dá uma olhada aqui, ó. Olha isso. Deixa essa câmera focar aqui. Olha isso, arrepiado. Cara, impressionante. Eu vi algo passando pra cá. A sensação foi que teve alguma coisa pra guiar aqui. Hup, hup. Hup, hup. Tem alguém aí? Cara, eu vi algo aqui, pessoal, bem próximo, passando aqui, ó. Por isso que eu vim rápido pra cá, certo? Pra quem viu minha filmagem durante o dia, soube da explicação que eu dei desse lugar aqui. Até mesmo a forma da casa que ela tá se afundando aqui, ó. É impressionante. Olha essa janela, o jeito que ficou ali, ó.
Existe algo me guiando pra cá? Existe algo que está me guiando nesse momento pra cá? Cara, escutei algo pra cá. Olha lá. Tem algo lá naquele mato lá. Bem ali, ó. Tava observando. Tinha algo observando ali. Passar mais afastado porque não é legal. Você é louco. Cara, e olha isso, pessoal. É bizarro aqui, ou não é? É louco, não é? Hã? Cara, você é louco. Opa, opa, opa. Olha isso, olha mexendo ali, pessoal. Olha mexendo ali, olha mexendo, olha mexendo. Cara, entra com cuidado aqui. Cara, que perigo isso aqui desabar, cara. Existe algo aqui. Oi, cara, olha isso, olha isso, olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso, cara. Cara, não é legal. Eu falo pra vocês, não é legal, cara, ficar aqui num lugar desse. Muito perigoso, vira abaixo, certo? Você é louco. Eu sei que as manifestações estão acontecendo ali, pessoal, mas não é legal ficar num lugar desse. Arriscado a cair, com certeza, não é legal, certo? Opa, passou algo aqui ao meu lado. Passou algo bem aqui agora, pessoal, assim, ó. Fup. Eu tô falando. Tinha algo observando aqui, ó. Não foi legal, certo? Eu sei que o certo é ir com a câmera aqui nessa posição, focando aqui, ok? Só que o que acontece, pessoal? Eu preciso olhar pro chão. Você tá louco? E ainda vim na muretinha aqui, ó. São muitos animais peçonhentos onde eu não posso estar arriscando. Eu não posso arriscar de jeito nenhum, certo? Eu percebi. Ui. Cara, você é louco? Cara, eu percebi, pessoal. Ia filmar pra vocês aqui, ó. Não deu nem tempo, mano. Você é louco? Eu percebi, pessoal, que na filmagem durante o dia eu quis mostrar pra vocês aqui. Esse lugar aqui, ó, aonde eu nunca entrei aqui. Nessa parte foi onde eu nunca entrei, certo? Que eu me lembre, não. Tá? Eu queria mostrar isso pra vocês. Durante o dia aí eu vi que a câmera não acabou ficando escuro, mas agora vocês estão vendo aí, certo? Eu peço licença aqui do local. Cara, vocês escutaram estralando aqui? Vocês escutaram estralando aqui o telhado, cara?
opa, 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 opa. Cara, eu sei que voz tá aqui próximo. Olha isso, pessoal, como é que eu tô arrepiado, cara. Dá uma olhada como é que enrugou o couro aqui, pessoal. Olha isso, ó, pra vocês verem, cara, enruga, cara. Eu sei que voz tá aqui próximo a mim. Apareça pra mim aqui nesse momento. Opa, opa. Apareça pra mim aqui, eu peço. Peço que voz entre em comunicação comigo. Eu sei que voz está aqui. Se comunique comigo, eu peço. Cara, dá uma olhada nisso, ó. Na nossa frente, cara. Opa, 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 opa. Cara, impressionante, cara. Essa janela mexeu também, cara. E bateu forte aqui, pessoal. Opa, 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 opa. Dá uma olhada nisso, cara, impressionante. Cara, é impressionante, pessoal, olha isso, cara. A energia do local, a forma. Cara, é como se tivesse vindo. Cara, é impressionante a energia, pessoal. Cara, você é louco. Cara, olha isso, pessoal. Eu peço que voz apareça pra mim nesse momento. Cara, é isso aí, pessoal. Eu tô finalizando aqui, ok? É isso aí. Até a próxima com mais um Memória Sobrenatural. Cara, cê é louco? Negra.
suplicência de uma opção. Plataformas no horizonte, alvejando teu olhar. Face a face sempre esteve um caminho a distanciar. Caindo em um abismo, o tempo passa na percepção.